600 metros, curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Tive dúvidas de que você venceria essa, chefe.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.